Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, estamos no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o Advantage Mastercard Black, tá certo? É sobre este cartão que nós vamos tratar hoje, que é o Advantage do Mastercard Black. Mas antes, eu não posso deixar de pedir para vocês se inscrever aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda, no nosso Facebook, Instagram, no nosso grupo do WhatsApp e Telegram. Não deixe de clicar no sininho. Assim que esse vídeo for para o ar, você receberá em primeira mão os vídeos do canal. Assim você também pode compartilhar, se inscrever e ajudar a comunidade de cartões a crescer ainda mais, tá certo? Vamos lá então falar sobre o cartão Advantage da Mastercard Black, que é do Santander, tá certo? Este cartão, ele vem também junto o seu Priority Pass. Então ele vem com o Priority Pass, tá? Que te dá acesso a mais de 500 salas VIP no Brasil e no mundo afora. E também ele vem aqui com o símbolo da Mastercard Black atrás do cartão. E também aqui na frente ele vem escrito, né? Advantage, Mastercard Black, muito bonito, por sinal, ainda o logo, ele veio antigo, né, aqui escrito Mastercard Black. Para ter esse cartãozinho aqui é muito simples, fácil e rápido, basta você ter uma renda de 20 mil reais, né, então a renda mínima era 15 mil, como vocês estão vendo no vídeo aí, agora a renda mínima é 20 mil, a cada dólar gasto você ganha 2 milhas, que essas milhas são transferidas automaticamente para o programa Advantage da American Airlines. A anuidade é 4 parcelas de R$ 247,50 e você ganha o dobro de milhas em compras na American Airlines. Então, eles, voltando o vídeo para mim aqui, vocês estão vendo aí que vocês tendo este cartão da American Airlines, você faz compra com ele a cada compra você ganha 2 milhas que são transferidas para o programa da American Airlines. E aí você pode comprar também na American Airlines, no site da American Airlines, e ter a oportunidade de ter o dobro de milhas, ou seja, 4 milhas comprando na American Airlines. E também tem, às vezes o Santander faz promoções aí, né? Você comprando ganha o dobro de milha, o triplo de milha. Tem que ficar ligado no site, nas ofertas que o banco lança, para que você consiga participar das promoções desse cartão. É um belo de um cartão Mastercard Black, 2 milhas por dólar gasto, porém são transferidos para a American Airlines. Então, não é um programa que vai, exemplo, para um programa que você depois pode transferir para onde você quer. Não. Se você tiver esse cartão, você vai ter que viajar com a companhia American Airlines e suas parceiras, né? Não é igual você joga para múltiplos e pode viajar com a vasta quantidade de companhias aéreas. Aqui, no caso, ele transforma você direto para American Airlines, né? Então, não deixa de ser um belo de um programa de fidelidade, tá? Que você também jogando para a American Airlines, você tem aí benefícios estrondosos aí pela American Airlines, que muito bons, por sinal. Quem viaja muito com esse cartão da American Airlines, só elogia. É muito elogiado o programa de parceiros, o programa da American Airlines e seus parceiros, né? Além de você ter acesso à sala VIP de Guarulhos, para quem viaja muito, tem também o Priority Pass, que te dá acesso às salas VIPs gratuito aí da Priority Pass, que também é um belo de um programa de benefícios, que é o Priority Pass, tá? Que é esse daqui. Então, é muito bom o cartão, muito bom também o programa da American Airlines, e agora vamos ver outros benefícios. Já tá as milhas, você pode comprar passagem aérea da American Airlines, passagem em mais de 20 empresas parceiras, incluindo todas da Aliança On-Road, upgrade em voos, aluguéis de veículos, reserva em hotéis e acesso à renovação da Admirals Club, né? A versão desse cartão, ele tem o Gold e o Platinum e o Black, todos da Mastercard pelo Santander.
sendo que o Gold e o Platinum tá com uma promoção de 50% de desconto na anuidade, tá? Então, basta você entrar no site www.santander.com.br, solicite seu cartão, e você vai lá e clica pelo site. Não precisa comprovar a renda, não precisa você enviar documentos para análise. Então você vai lá, preenche os dados, aí o Santander vai fazer análise. Se aprovado, você recebe em casa o seu cartão da American Airlines. Pode solicitar pelo site ou na agência, tá? Muitos inscritos solicitou pelo site, já recebeu o cartão, já até postou nos nossos grupos aí, né? Muito legal, eu achei a anuidade dele. Tá compatível com o cartão Black, com a pontuação que eles estão transformando e os benefícios que ele dá além do Priority Pass. Por ser um cartão Black e ter o Priority Pass como um aliado, ele então está entre um dos melhores Blacks do mercado. Então ele é melhor que o Black do Safra, ele é melhor que o Black do Bradesco, melhor que o Black do Banco do Brasil, melhor que o Black da Caixa, melhor que o Black do Santander, inclusive o NIC, melhor que o Black dos bancos do Rio Grande do Sul, que tem também, melhor que vários Blacks que tem aí no mercado. Então tá entre os melhores, a gente pode até fazer uma comparação qual é o melhor, mas nesse momento o Black da American Airlines, ele está entre os melhores, inclusive melhor que o Múltiplos. Por que melhor? Porque além dele ter esse benefício que eu falei para você, e todos os benefícios da Mastercard, que eu não falei aqui, mas ele tem todos os benefícios da Mastercard Black Internacional, ele também te dá acesso à sala VIP de graça pela Priority Pass, né? Então, vale a pena? Vale. E também você pode cadastrar ele no LoungeKey, caso você queira, né? Paga lá, acho que são $3 para fazer o cadastro do LoungeKey, e também ter acesso à sala VIP da LoungeKey no mundo inteiro e mundo afora, porém você paga $27 por entrada. Já nesse daqui, você tem acesso à sala VIP de graça, tá certo? Pelo programa Priority Pass. Pessoal, esse então foi o vídeo do Mastercard Black aí do Santander, tá certo? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, dá um like, se inscreva no nosso canal, ajude-nos a compartilhar o nosso canal. Assim a nossa comunidade de cartões cresça ainda mais, não é verdade? Quero mandar um abraço para todos vocês aí do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda, que tá ligadinho aí com a gente, os administradores do canal, o Paulo, o Marcos, o Cristiano, o Jonathan, o Jefferson, a Laís, que tá sempre ligado com a gente aí, né? A todos os amigos aí que compartilham, que falam no canal direto com a gente, tá certo? O pessoal aí de Mococa também, que tá ligadinho com a gente aí, e todos vocês que gostam do nosso canal, que ajudem a compartilhar esse vídeo aí, tá certo? Pessoal, até o próximo vídeo, fiquem com Deus!